Olá, pessoal, sejam muito bem-vindos à videoconferência de divulgação dos resultados do terceiro trimestre de 2022 da Intelbras. Meu nome é Bruno Teixeira, sou o Head de RI da companhia. É um privilégio estar com vocês aqui nesse momento. Aqui comigo estão os senhores Altair Silvestre, nosso CEO, Rafael Boing, nosso CFO, Superintendente Administrativo Financeiro, o senhor Paulo Daniel Correia, Superintendente de Segurança, o Henrique Fernandes, Superintendente de Comunicações, e o senhor Márcio Ferreira, Superintendente de Energia, todos aqui para darmos início à nossa apresentação dos resultados. Informamos que essa videoconferência está sendo gravada e será disponibilizada no site de RI da companhia, onde se encontra disponível a respectiva apresentação. É possível fazer neste momento já o download da apresentação e, ao final da conferência, subiremos o vídeo para posterior visualização. For those who need simultaneous translation, please choose the language by clicking the icon Interpretation below. Para a sessão de perguntas e respostas, orientamos que as suas perguntas sejam enviadas via o ícone de Q&A no botão inferior de suas telas. Pedimos, por gentileza, que escrevam seu nome, a empresa e em qual idioma pretendem fazer a pergunta, que a gente vai respondê-las em ordem, de chegada. Ao ser chamado, uma solicitação para ativar o seu microfone aparecerá na tela, se você optar por fazê-la, por voz. Ressaltamos que as informações contidas nesta apresentação e eventuais declarações que possam ser feitas durante a videoconferência relativas às perspectivas de negócio, projeções e metas operacionais e financeiras da Intelbras constituem-se em crenças e premissas da administração da companhia, bem como informações atualmente disponíveis. Considerações futuras não são garantias de desempenho. Elas envolvem riscos, incertezas e premissas, pois se referem a eventos futuros e, portanto, dependem de circunstâncias que podem ou não ocorrer. Investidores devem compreender que condições econômicas gerais, condições de mercado e outros fatores operacionais podem afetar o desempenho futuro da Intelbras e conduzir a resultados que diferem materialmente daqueles expressos em tais condições futuras. Concluindo essa primeira etapa de esclarecimentos, eu dou início à apresentação e, em seguida, a gente abre para a sessão de perguntas e respostas. A gente vai passar pela apresentação, seguindo a nossa linha de raciocínio com os destaques financeiros, a evolução do EBITDA, vamos falar dos segmentos, um pouco mais sobre os estoques e a evolução do caixa, por fim, o CAPEX e as perspectivas para a conclusão do ano. Em primeiro lugar, os destaques financeiros, né? A gente tem apresentado aqui um resultado bastante em linha com o planejado para o ano, um crescimento bastante robusto de receita, acelerado pela aquisição que a gente fez no início do ano, mas de maneira orgânica, a gente estaria trocando esse 49,2% de crescimento contra o terceiro tri de 21, por um crescimento de 33%, também um crescimento bastante acelerado. Em termos de EBITDA e lucro líquido, essa aquisição não contribuiu ainda de maneira relevante, então, basicamente, os resultados apresentados são praticamente resultados orgânicos da companhia. Então, a gente atingiu um EBITDA de R$ 148 milhões aqui no terceiro tri, com crescimento de 67% praticamente contra o mesmo período do ano passado, e de 38,8% de crescimento no lucro líquido, chegando a R$ 122 milhões. O nosso ROIC segue uma tendência de alta, né? A gente tinha feito esse comentário de que estamos com uma estrutura de capital pós-IPO, trazendo os investimentos e melhorando o ROIC agora. Então, 22,9% da operação como um todo. E se a gente desconsiderasse a aquisição Renovige, já estaria acima de 26%. A gente costuma trazer também o histórico de receita. Então, já trazemos nesse trimestre a abertura das receitas extras em função da venda de conversores para a banda KU. Então, são aqueles R$ 33 milhões que estão destacados em azul nos 9 meses 22 e os R$ 31 milhões no terceiro tri 22. Então, um crescimento bastante forte de receita ao longo desses primeiros 9 meses e também no trimestre. Do ponto de vista do EBITDA, também os dados históricos, né, e o crescimento de EBITDA de 13,5% nos primeiros 9 meses do ano. A gente lembra que o início do ano passado, os primeiros 6 meses do ano passado, a gente tinha ainda um EBITDA mais
fortalecido em função da pandemia e todas as despesas que naquele momento não vinham sendo realizadas. E agora a gente já vê, na base de comparação, terceiro tri 21 contra terceiro tri 22, um crescimento bastante robusto de resultado operacional, de 66,9%. Aqui a gente trouxe o gráfico ponte, né, da evolução do EBITDA, e aí já trazendo a evolução desse indicador como a gente acompanha na DRE. Então, aqui conseguimos ver com bastante clareza de que esse aumento do EBITDA tem a ver com melhora no lucro bruto, a partir de receitas, né, de crescimento de receita e também de importantes ganhos aí de margem. As despesas não crescem na mesma proporção da receita, e aí a consequência é um ganho de fato de margem EBITDA. A gente continua com essas despesas bem controladas para frente e, de fato, trazendo um ganho de eficiência da operação. Então, a gente vê a margem EBITDA subindo de 11,7 no terceiro tri de 21 para 13,1 agora no terceiro tri 22. Passando então aos destaques por segmento de atuação, e aí depois na sessão de perguntas e respostas a gente pode aprofundar com relação às perguntas que vocês tenham, né? Mas segurança nesse trimestre representou 44% da receita, um crescimento bastante interessante de receita contra o mesmo período do ano anterior e uma margem também bastante interessante. Em termos de margem bruta, a gente manteve o mesmo nível do trimestre anterior. Então, assim, é uma operação que vem rodando bem, vem ativamente ocupando seu espaço, entregando os seus resultados, né? A gente destaca que, novamente, projetos e as verticais de atuação têm sido uma parcela importante nesse nosso crescimento. O sell-out na distribuição continua bastante robusto e acontecendo em todo o território nacional, então esse crescimento de receita em segurança também está sendo visto lá na ponta, chegando aos clientes finais, né? E essa estabilidade tanto de custos quanto preços que a gente consegue ver aí ao longo do terceiro tri está bem refletida na margem bruta. Com relação à comunicação, nesse trimestre representou 22% das nossas receitas. Acho que o principal destaque aqui é de que a gente volta a crescer de maneira orgânica com relação ao terceiro tri de 21, e ainda tivemos essa receita extra reportada na casa de 31 milhões, referente às vendas dos conversores de banda KU, que é a limpeza da banda C, né, para o desenvolvimento do sinal 5G em todo o território nacional. Essa primeira parcela ainda vinculada ao sinal 5G nas capitais, né, que é a primeira parcela, e ao longo dos próximos 3 anos e meio, 4 anos, a gente vai ver esse movimento de limpeza da banda C acontecendo a nível nacional. Um outro ponto que vale destacar, e desde o início do ano a gente tem procurado trabalhar a questão da eficiência operacional em comunicação, dado que o ano seria um ano mais difícil do ponto de vista de crescimento. Desde o primeiro trimestre, a gente tomou decisões de trabalhar bem a questão da margem, de trabalhar bem a questão da despesa, e a gente vê, de fato, comunicação entregando aí margens bastante robustas e resultados operacionais muito interessantes. E do ponto de vista da cadeia logística, embora não tenhamos a situação resolvida, a gente vê melhoras importantes que acabam também estando refletidas no nosso estoque, que a gente vai ver a seguir. Por fim, nosso segmento de energia, que representou nesse trimestre 34% das receitas, acho que aqui o grande destaque está relacionado à recuperação da margem bruta. A gente viu uma compressão bastante forte dentro do segundo trimestre, né, no segmento de energia, e já estamos vendo a margem voltar. Em termos de crescimento de receita, um crescimento bastante robusto e bem dentro do planejado na nossa operação orgânica. A gente vê ainda a operação com a Renovige rodando em termos de receita abaixo do que a gente imaginava e do que a gente previa para o tri, mas realmente fortalecendo os parceiros estratégicos e voltando o foco às vendas. A gente passou um período aí nesses primeiros 5 meses de restabelecimento da operação, então a gestão dos estoques, a gestão financeira, e agora realmente o foco nas vendas para voltar a crescer receita.
Então, uma operação bastante forte também, entregando um crescimento importante de margem e um crescimento importante de receita. Como o reporte da Renovige é novo, a gente ainda traz essa tabela aqui para dar um pouco mais de clareza, né, do que é a operação orgânica e o que é a operação Renovige. Então, o principal foco agora está, né, nesse alinhamento cultural e ajustar os custos operacionais lá dentro da Renovige. O principal foco foi, perdão, ajustar os custos operacionais em elementos de cultura. Agora estamos vendo aí toda uma tendência de melhora de receita também, então que a gente precisa trabalhar bastante forte com os credenciados e com os parceiros Renovige. E a gente vê aqui com bastante clareza uma recuperação das margens em ambos os negócios. Do mesmo jeito que no segundo tri as margens estiveram comprimidas tanto no nosso negócio orgânico quanto no negócio da Renovige, a gente vê uma recuperação em ambos os negócios também nesse terceiro tri. A questão dos estoques, né, que a gente durante a pandemia fez um investimento mais robusto em estoque, evitando perder vendas por falta de material, por falta de produto, né? A gente viu esse ciclo crescendo até o início do ano de 2022, e conforme previsto já dentro do nosso planejamento e no nosso fluxo de caixa, a gente voltaria esses estoques para mais próximos do nosso nível de operação padrão, né? Então a gente já está vendo aí 150 dias de estoque, 152 dias especificamente. Então, a operação cresce, o estoque não cresce. Eu acho que esse é o principal ponto que a gente vai ver a seguir, que já trazemos bastante geração de caixa operacional, né, e realmente uma posição de caixa bastante robusta ao final do trimestre, né, superando a marca de 900 milhões. A gente tem como uma premissa fundamental da operação da companhia a manutenção de um caixa robusto, e é isso que a gente está vendo aqui já a partir dos resultados do terceiro tri. Com relação a CAPEX, eu acho que o principal ponto de observação sempre tem a ver com os investimentos em expansão, né? Então a gente segue a nossa expansão conforme o previsto, né? A gente teve durante o segundo tri uma primeira parcela da compra da Renovige, e agora, ao longo do terceiro tri, a gente estava naquele período sem pagamentos. Vai começar a retomar os pagamentos agora a partir de dezembro. Então, o CAPEX de expansão bem dentro do previsto, e de manutenção operando até um pouco abaixo da nossa referência atual, que é de 2% da receita. Então, a gente traz o valor do CAPEX acumulado dos 9 primeiros anos de 2022 em 202 milhões. Por fim, para a gente concluir a apresentação e já passar para a sessão de perguntas e respostas, falando um pouco das perspectivas para o quarto tri, né? A gente vê ainda oportunidade de crescimento em todas as categorias, e aqui acho que é interessante destacar que a gente vem discutindo um planejamento estratégico para os próximos 5 anos e uma visão de companhia para 10 anos, além de discutir o orçamento de 2023. E aqui é muito interessante ver que, quando a gente abre essa discussão por categoria de produtos e depois faz a soma de todas as categorias, a gente vê oportunidade de fato para todos os nossos negócios. Então a gente tem perspectivas bem interessantes de seguir crescendo em 2023 e pelos próximos 5 anos, pelo menos, né? O plano de 10 anos é uma visão também bastante otimista, e os 5 anos a gente já tem uma visão bastante realista do que pode acontecer, e são crescimentos importantes para virem aí pela frente. Já nesse quarto tri, a gente vai começar a ver, ainda que pouco relevante, o faturamento da ICPE 5G. Então, no final do quarto tri, devem sair as primeiras notas fiscais aí emitidas já de algum volume. A conclusão do processo de integração com a Renovige, acho que essa é uma perspectiva que a gente tem já de realmente terminar o ano olhando para uma operação muito próxima do que ela deve ser em 2023. E, por fim, a gente faz um destaque aqui que o quarto tri é um tri ainda desafiador. A gente vê, né, o resultado das eleições com uma perspectiva de observação, né? Precisamos acompanhar como vai evoluir esse bloqueio nas estradas, tudo isso que estava aí em discussão, né, entre
ganha candidato A ou candidato B, e a gente precisa lembrar que ainda tem Copa do Mundo. Às vezes o mercado dá uma desaquecida em função de feriados aí que acontecem que em função de jogos, então precisamos concluir. A gente está com o time na rua, bastante motivado para seguir crescendo, seguir entregando, mas a gente entra nesse quarto tri, observando movimentos aí que não necessariamente estão sob nosso controle, né? Mas a perspectiva é de concluir um excelente ano e realmente entrar 2023 acelerando. Bruno, mas não se assusta, não assusta tanto. Esse mês já fomos zero. Boa, boa, Soltei. Eu vou encerrar a apresentação aqui e aí a gente abre para perguntas e respostas. De fato, outubro foi encerrado bem, né, Soltei? Vamos lá, pessoal. Deixa eu só, antes de passar para a sessão de perguntas e respostas, fazer só um lembrete. Então, a gente passa a partir de agora a sessão de perguntas e respostas. Quem precisar fazer uma pergunta, quem quiser fazer pergunta, a gente pede por gentileza que escreva o nome, a empresa e o idioma. E a gente vai, aos poucos, abrindo a sessão de perguntas e respostas. Deixa eu ver aqui. O Bernardo da XP já se inscreveu aqui. Ele gostaria de fazer uma pergunta por voz. Aline, você consegue liberar o microfone dele, por gentileza? Bernardo Gutmann da XP. Bom dia, pessoal. Vocês estão me escutando? Sim. Sim. Ótimo. Obrigado pelo espaço aqui. Na verdade, eu tenho duas perguntas. A primeira é sobre o segmento de energia solar, mas um pouco mais focado na Renovige. Entendo que vocês estão evoluindo bem na marca Intelbras, mas, por outro lado, a Renovige ainda com alguns desafios. A queda no patamar de receita acabou chamando a atenção. Vocês entregaram 40 milhões de faturamento mês abaixo em relação ao segundo tri. Então, se vocês puderem comentar, dar um pouco mais de cor sobre essa tendência de recuperação, como foi o mês de outubro, o que que a gente pode esperar aí para o quarto trimestre, principalmente para 2023. Faz sentido a gente esperar uma retomada para aquele nível de 80 milhões mês que vocês sinalizaram no momento da aquisição? E a segunda pergunta, que é no segmento de solar ainda, vocês tiveram uma recuperação de margem bruta importante, principalmente aqui no segmento solar, né? E na visão de vocês, ainda tem espaço para essa rentabilidade continuar subindo? O que seria um patamar para o ano que vem? Obrigado. Oi, bom dia. Prazer recebê-los aqui. Eu vou iniciar e depois eu gostaria, como um assunto como destacado importante pelo Bruno, pelas primeiras perguntas, com essa questão do solar. Vou dar um esclarecimento, depois o nosso diretor superintendente, aí, o Márcio Ferreira, de Energia, pode complementar. Falando primeiro da Renovige, foi uma aquisição que com certeza ela foi um pouquinho mais complexa de adaptação de culturas, os controles e processos, apesar de ser uma empresa auditada, e aí teve questões contratuais de aquisições que tiveram que ser muito discutidas e trabalhadas, e então teve uma perda de tempo, né, da nossa gestão e dos antigos sócios discutindo essa situação toda. Graças a Deus já foi concluído e tudo acordado. Então, todo esse trabalho de acerto da cultura, também de processo, foram todos feitos. Nós acreditamos que a parte mais difícil, o fundo todo, já foi. Esse mês passado que se encerrou, mês passado não, esse mês que se encerra agora já está, tem uma melhora, já as previsões de recuperação são boas para os próximos meses. O Márcio, uma pessoa que tem aí um conhecimento mais de mercado, está muito focado junto com o nosso diretor também lá que foi transferido daqui para a Renovige, muito mais voltado ao mercado, a esse relacionamento com o canal, que é muito importante, que estão já umas previsões muito boas. Aqui está indo muito bem, estamos cumprindo as nossas metas. Com certeza, melhora de margem é o plano. Nós vamos melhorar, como já tenho falado há muito tempo. É um aprendizado constante e um cuidado muito especial nessa área
de solar, porque tem muitos jogadores, né? Uma farra e todo mundo com e um mercado com pouca barreira de entrada e muito querendo vender e sem muita gestão, pouca administração de caixa. É um cuidado que a gente tem que ter, não entrar nessa festa e estão preservando melhor a nossa rentabilidade, porque esse mercado irá consolidar e, com certeza, ficarão aqueles que têm uma marca, uma boa gestão de custo, que têm um capital e uma boa rede de assistência técnica. Mas, até o final do ano, nós digamos que nós vamos concluir todo o trabalho de competitividade tanto da Intelbras como Renovige, digamos, o nosso custo estará dentro de um padrão que a gente precisa ter, né? Tanto de negociações com parceiros, de escala, de logística, de produtividade. Então, a tendência é continuar melhorando a nossa margem. Então, Márcio, por favor, pudesse complementar. Obrigado, Altair. Altair resumiu bem, mas vou fazer alguns complementos. Bom, foco na Renovige é vendas. Saneamentos que tinham que fazer, que foram intensos aí nesses 5 meses, refletiram aí nesse resultado não tão bom que você relatou na tua pergunta, mas sim a expectativa e o desenho que a gente tem para o ano que vem é recuperar os números na ordem do que você mencionou aí, que era o plano original. Mas a gente teve aí que fazer uma adaptação em 2022, e lembrando que a gente está priorizando margem e não fazer loucura em preço. Vender a qualquer custo não é a nossa bandeira, tanto para a Renovige quanto para a Intelbras. Por isso que a gente teve o reflexo aí no slide que o Bruno apresentou. Margens, complementando o que o Altair falou, o primeiro semestre foi um primeiro semestre muito complexo, porque no final do ano a gente foi com bastante fome ao supermercado, tivemos um final de ano bom ano passado, fomos comprar, nos abastecemos muito e o primeiro trimestre não foi bom, aí aquela oscilação toda de câmbio, aquilo impactou nos custos de matéria-prima e aí naturalmente em margens não ruins, a gente se concentrou muito em venda de qualidade, ajuste de custos, importar melhor, abastecer melhor e está aí o reflexo. Então a gente continua buscando sim essa questão de margem como algo prioritário. Então, bem claro. Obrigado, Altair. Obrigado, Márcio. Obrigado, Bernardo. Depois a gente tem ali o André Salles, analista do UBS. Se você puder liberar o microfone dele, por gentileza. Mais uma pergunta. Bom dia, Bruno. Bom dia, time da Intelbras. Vocês me escutam bem? Sim. Maravilha, obrigado aqui pelo espaço para fazer as perguntas, eu tenho duas também. A primeira é com relação ao segmento de segurança, e mais especificamente aos projetos ali, né? A parte de projetos. Como é que vocês estão vendo o investimento no time de venda, especificamente para esse subsegmento, vamos colocar assim, né? Vocês consideram que ele já esteja no tamanho adequado? E quão relevante é essa receita hoje no segmento de segurança? Qual o tamanho dessa oportunidade que vocês entendem nesse novo canal de venda? E sobre a segunda pergunta seria sobre estoque, né? Considerando o momento atual do business aqui, os negócios mais recentes, qual nível de estoque vocês consideram ideal aí para a companhia, entendendo aqui que a tendência de queda continua? Obrigado. André, vou iniciar também, depois gostaria que o Paulo, nosso diretor superintendente de segurança, complementasse. A segurança, uma das áreas principais de nossa empresa, apesar de nós termos aí uma liderança, estamos indo muito bem há algum tempo, mas temos muitos projetos novos, e um deles é a área de projeto, né, de verticais. Estamos crescendo aí a percentuais bastante importantes, coisa de 90% ao ano. E, claro, ainda não estamos com toda a estrutura, todo ano estamos investindo e agora estamos praticamente, vamos dobrar a nossa estrutura nessa área de projetos, que é muito importante, é um mercado novo, um dinheiro novo,
que nós não estávamos, né, não participávamos desse bolo, dessa festa, e está se apresentando bastante promissor, né, pelo todo o portfólio que nós temos, e agora a nossa equipe preparada, né, com uma cultura totalmente diferente, que não é a tradicional de venda para os nossos distribuidores, as nossas revendas, é outra forma de atuar, que estamos indo muito bem e vamos, com certeza, investindo todo ano, como agora, estamos praticamente vamos dobrar a nossa estrutura. E quanto ao estoque, acredito, o Rafael depois pode complementar, que nós chegamos num patamar aí normal. Agora, com o feriado chinês, no começo do ano, no final do ano, sempre tende a ter que a gente antecipar algumas compras e tudo mais, mas acredito que ele está num nível normal. Pode complementar, Paulo? Ou Rafael, primeiro do estoque? Sim, sim, é o estoque. O estoque já deve estar aí num nível muito próximo do ideal. O ideal mesmo seria um pouquinho menos que isso, mas em função, né, disso que o Altair mencionou, esse final de ano, feriado, acredito que o nível deva se manter aproximadamente em torno aí de 150 dias, pouquinho menos talvez, né, mas não vai ser muito diferente disso, não. André, colocando um pouco, o Altair colocou bem, né, na área de segurança, para nós, essa área de verticais era bastante estratégica, então a gente já vem investindo há um bom tempo e vem ganhando corpo, vem crescendo rapidamente. Nesse projeto aí que nós estamos trabalhando no próximo ano, a gente vai realmente investir pesado, porque vem se mostrando bastante efetivo as nossas soluções para o mercado, né? Então, a solução integrada, toda a parte de câmera, CFTV, a parte de controle de acesso, com uma gestão unificada de software, isso agrega muito valor para o nosso cliente, e é um mercado novo, né, que a gente está atuando, então é um dinheiro novo, e vem ganhando uma participação relevante dentro da área de segurança, com boa rentabilidade. Então isso também na linha do tempo, né, vai cada vez mais conseguindo dar robustez para o nosso resultado. Então, dentro da avenida de crescimento da área de segurança, além da parte de projetos, a gente tem muito na área de controle de acesso ainda, né? Então a parte facial, fechaduras digitais, tem um mercado enorme para avançar e que hoje está bastante integrado às soluções, né? Então é realmente uma área de muito potencial e um dinheiro novo para a empresa. É claro, obrigado, senhor Thaí, Rafael e Paulo. Obrigado, André. Dando continuidade, então, se a gente puder liberar o Christian, analista do BBA, também ele preferir fazer a pergunta para o microfone, por gentileza, Ali. Obrigado, Bruno. Bom dia, pessoal, bom dia a todos. Eu tenho duas perguntas aqui. Dado o desempenho que a gente viu esse trimestre no solar, considerando o Renovige, etc., eu queria entender como que a performance desse trimestre conversa ali com o que a gente tinha daquele slide da época da aquisição, aquela expectativa de atingir 2 bilhões, né? Então, se a gente pode ainda esperar o desempenho da empresa se aproximando disso mais para o final do ano, com o quarto trimestre, que, como vocês colocaram, começou muito bem. E a minha outra dúvida seria ali em relação ao 5G, né? A limpeza da banda, etc., que você já tem algum impacto positivo. Por quanto tempo, mais ou menos, a gente deveria esperar esse impacto positivo impactando no top line da empresa? E mais ou menos a ordem de magnitude que vocês enxergam para esse efeito? Muito obrigado. Bruno, posso? Márcio, pode falar, Márcio. Bom, senhores, o plano original apresentado de 2 bi entre Intelbras e Renovige, a Intelbras vai cumprir 100% do plano dela, conforme planejado. A Renovige, como a gente ensinou, como a gente citou, que não vai cumprir, então a gente não chega no planejado global. Mas a gente até poderia fazer poderia acelerar um pouco, mas nós decidimos ser mais cautelosos por causa da margem, como eu falei para vocês. A gente não quis fazer venda a qualquer custo só para atingir o faturamento. A gente está buscando mais a última linha. E só lembrando, acho que um complemento rápido é o B mais B era para forma 12 meses, né? Então a gente já teria essa consideração a fazer naquele B de contribuição da Renovige. E, de fato, a gente está atrás. Então, não, acho que não dá para esperar dentro de 22, né, nada nesse sentido, de fato. Mas para 23,
projeções de retomada de crescimento e realmente colocando a operação em dia e as equipes de venda bem coordenadas, aí como a gente já começou a fazer, tem tudo para voltar a crescer de maneira importante, Christian. E se tu pegar já, digamos, o que nós estamos fazendo agora, ou vamos fazer nos próximos dois meses, e anualizar, nós já estamos bem acima disso, né? Que tivemos esse percalço, esse momento aí de adequação lá na Renovige, nós estamos bastante confiantes aí, o plano só atrasou um pouco, mas ele se recupera. Quanto ao 5G, né, o Paulo, o nosso diretor, o superintendente, o Henrique Fernandes, da área de comunicação, pode complementar um pouco, mas nós, esse ano de 2023, nossos planos, o nosso budget aí não é esperar muito disso, né, tanto de volume de vendas, ter um momento todo, né, de adequação das operadoras, se organizando nesse sentido, começa com muito movimento. Pode ser que acelere, nós vamos estar preparados para isso, mas não colocamos muito volume nesse primeiro ano, né? Coisas que a partir de 2024, sim, né? Temos aquele nosso objetivo, né? Em 5 anos, ter aí 20% de todos os pontos instalados já em 5G no Brasil. E nós vamos ter um percentual importante de participação desse mercado. O Henrique aí poderia complementar? Claro. Obrigado, Altair. Bom dia, Christian. Bom dia a todos. O 5G ele é um processo, né, junto principalmente às operadoras, né, que primeiro a gente precisa homologar o produto lá e depois ele precisa começar a fazer alguns testes de carga, vamos dizer assim. Significa colocar CPEs no mercado e começar a testar isso com um volume, uma quantidade maior de equipamentos para ver como que é o comportamento da rede. Então, nós estamos nesse momento, né, nós entregamos algumas centenas de CPS para algumas operadoras, e eles estão nesse processo de ver como que o sistema com carga funciona realmente. De fato, aí é um mercado importante que nós temos boas expectativas aí com esse mercado. Com a limpeza da banda C, complementando a tua pergunta, a outra parte da tua pergunta, Christian, com relação à limpeza da banda C que vem, os conversores lá da Panda, Itaú, né? Esses são produtos que hoje não constam nos nossos planos, né? Então, é uma receita adicional. Tem uma possibilidade lá de 9 milhões de peças de demanda que a gente tem como expectativa ganhar aí pelo menos 20% desse negócio. Estamos trabalhando para 30%, né? Mas temos como expectativa pelo menos 20% desse negócio. Então, a gente vai poder ver ainda pelo menos uma receita que a gente tem como expectativa, uma receita como a que a gente teve esse ano aí, no próximo ano, sendo maior do que essa. Eu acho que vale o complemento, Henrique, que é um processo de interiorização, né? À medida que o sinal 5G vai caminhando para o interior, é onde a gente enxerga maior potencial, dado que a substituição é da antena parabólica, né? Então, assim, a gente fez o primeiro bid foi para capitais, e não era o maior volume, e à medida que o sinal for caminhando para o interior, a perspectiva é de ir aumentando o volume, né, naturalmente. E o ciclo deve terminar em torno de 4 anos, né, para a gente ter uma referência. Perfeito, Bruno. Perfeito. Bruno, desculpa, só se você me permitir, só fazer um follow-up aqui, né? Por exemplo, a gente viu ali pelo tabela que vocês mostraram de Renovige que ainda tem um espaço na margem bruta para poder convergir com o da Intelbras, e ano que vem você já deve ter aí um ano bem melhor, né? E, então, dada a alavancagem do negócio, a minha pergunta é o seguinte: deveria isso convergir mais para o lucro líquido, né? Por exemplo, ou vocês ainda precisam continuar investindo bastante nessa linha? O meu ponto é que hoje, por exemplo, se você converge um pouco a margem de Renovige, você poderia chegar próximo de uma margem de 14% consolidada da empresa, né? E hoje a empresa está rodando nesses 13%, que já é bem acima do que a gente tinha de 11% há 2 trimestres atrás, por exemplo, né? Então, acho que o resumo aqui da questão é:
a gente deveria pensar na Intelpres olhando para frente, mais próximo dos 14 ou mais próximo dos 13, né? Quer comentar, seu Thay? Falo da empresa ou do... Eu não entendi, da empresa toda? Isso, não tem. Pois é, o Rafael poderia responder essa, Rafael. Eu acho que a margem deve ficar rodar, que a gente trabalha próximo, mais próximo dos 13, né? Porque não deve esperar um aumento de margem em função disso. O mercado ele é bastante competitivo, como o Márcio já colocou, e a gente está trabalhando, né, para melhorar isso, mas é um mercado bastante competitivo e também em função disso, a gente não espera aumentar muito o volume, né, porque o volume traduz sempre uma margem menor. Apesar de que a empresa lá, a Renovige, ela está, né, com uma estrutura já mais adequada e com o aumento de, né, da receita, a gente melhora sim a margem, mas no final do dia a gente não está trabalhando assim conservadoramente com aumentar a margem acima de 13 da companhia, não. É, eu só complementando, além, se eu puder. Além, vai saber, desculpa. Além da margem da companhia, porque é uma empresa que está crescendo aí a bem acima de 20% ao ano, né, e vai continuar crescendo nos próximos anos, já fizemos o nosso planejamento no mesmo nível, ela requer sempre investimentos, como é o caso da investimento em projetos na área de verticais, são estruturas, gente, pessoas que você coloca hoje, elas começam a render 6 meses depois, às vezes até um ano, e que pesam na sua despesa. Então, são sempre investimentos. A nossa empresa ela não dá grandes investimentos em máquinas, em estrutura física, mas sim em pessoas, né, que acabam pesando no volume de despesa, né? Por isso que a gente, para crescer, sempre fica colocando na frente. Também em sistemas, né, que a gente está investindo, né, para a melhoria dos controles da empresa, né, projetando aí o crescimento, sistemas internos de controle, né, de vendas, de ERP e uma série de coisas que a gente vai melhorando ao longo do tempo, que também demandam custos, né? Obrigado, pessoal. Obrigado, Christian. Depois eu tenho a pergunta por escrito aqui do César, analista do Santander, mas ele prefere fazer por vídeo, então se puder abrir, Aline, eu te agradeço. César, do Santander. Bom dia, pessoal. Primeiramente, parabéns aí pelo resultado. A minha pergunta é do lado solar, tá? Eu queria entender, bom, vocês falaram um pouco sobre a perspectiva que vocês têm para o ano que vem. A gente viu que esse ano a energia solar como um todo no Brasil de geração distribuída cresceu menos do que esperado no começo do ano, né? Queria saber como vocês enxergam o mercado para o ano de 2023, e a gente está tendo algumas conversas com, enfim, a gente está ouvindo um barulho da BGD potencialmente criando um nível de certificação em cima do segmento solar, que isso, querendo ou não, ajudaria principalmente a Renovige e a Intelbras, né? Queria saber se vocês têm ouvido alguma coisa nesse sentido. Pode falar, Mário? Posso. Bom, sobre a BGB, eu li algumas matérias, né, do que eles estão querendo implementar para certificações, até para reconhecimento de carbono, aquelas coisas todas. Até li a tua pergunta aqui sobre questão de inadimplência. A gente viu em alguns bancos aí, os bancos terem problemas de fraude, né? Seja por parte de alguns instaladores ou de clientes. A gente cuida muito da nossa rede, a gente tem um treinamento próprio, a gente certifica próprio. Então, por enquanto, a gente não tem nenhuma relação com a BGD de trabalhar essa certificação, mas pode ser uma coisa assim a ser vista para criar mais lastro, mais amplitude. Mas a gente tem uma certificação bem interessante e a gente vem acompanhando a nossa rede com baixa inadimplência, olhando para a pergunta que você fez, né? Sobre essas mudanças de mercado, não sei se você menciona relativo a essa perspectiva do ano que vem não ser tão boa, se é por causa da mudança de legislação, se não for isso, tu me corrija,
mas a gente acredita que no mercado que a gente está inserido, onde é o nosso foco, que é o pequeno comércio, médio comércio e residências, ainda por mais que a mudança da lei tenha impacto no payback, para esse público consumidor que gera energia e durante o próprio dia já consome, o impacto no payback é muito pequeno e financeiramente continua sendo muito viável a instalação de solar. Então, para a GD, a gente sabe, para quem faz aquelas fazendas solares, o impacto é um pouco maior, que gera no local e vende energia para outro, aí o payback muda de uma forma um pouco mais intensa, mas como não é o mercado que a gente está inserido, a gente está focado mais no residencial pequeno negócio, a nossa visão ainda continua de crescimento. É claro que o primeiro trimestre tem uma curva de aprendizagem, janeiro, fevereiro, março, a gente vai entender como é que o mercado vai se comportar, mas como o Altair falou, a nossa projeção de crescimento para 2023, tanto para a Renovige quanto para a Intelbras, é uma curva de aceleração, inclusive na Renovige um pouco maior, para recuperar o passado. Aí. Como sempre temos comentado, né, o mercado de solar, no início, o consumidor, né, como tem poucos entregando, né, e muito procurando, você é o primeiro que aparecia, comprava. Hoje já a pessoa já começa, o consumidor já começa a questionar. Claro, treinado pela Intelbras, treinado por outras marcas boas, né, que solar não é tudo igual, que ele precisa aí de 25 anos de segurança, né, de uma empresa de renome por trás, se der alguma dificuldade, estamos lá, a marca resolvendo o problema dele, não importando qual foi a revenda que vendeu, isso tudo já começa a criar um pouco de valor nas marcas, aí, que vai definir a consolidação aí das empresas que vão ficar nesse mercado nos próximos anos. Foi bem nesse sentido a minha pergunta, porque falando com os bancos que a gente tem ouvido é que está tendo uma consolidação em cima das grandes marcas, porque os players pequenos estão decepcionando em termos de fraude e tal. Então, a ideia é que mesmo que se o mercado não crescesse tanto, uma consolidação seria inevitável. Se eu puder fazer mais uma pergunta aqui do meu lado, como tem evoluído o nível da precificação da CPS em FWA? Henrique? Bom, a CPS ela é uma novidade no mercado ainda, né, César? Então, existem poucas empresas que têm chip, né, disponível. Nós fomos a primeira empresa brasileira a lançar a CPE com chip da Qualcomm, chip de alta tecnologia. Então, nós estamos com um preço muito competitivo frente aos nossos concorrentes com características similares, inclusive asiáticos, né? Mas qual que é as nossas expectativas futuras? É que a gente consiga cada vez mais, conforme a evolução tecnológica, ir caindo o preço da CPS. Né? E a gente já está trabalhando nisso junto com a Qualcomm, para a gente desenvolver um novo chip, né? Eles já estão com isso na mão, para que a gente tenha uma CPE com as funcionalidades necessárias a um custo mais acessível. Perfeito, obrigado, pessoal. Nada. Bom, pessoal, aqui eu tenho mais uma pergunta, é a última pergunta dos que estavam escritos aqui, é uma pergunta feita por escrito do Eamon, da Pender Fund Capital, uma pergunta feita em inglês, eu vou fazê-la aqui em português, e aí o Renato nos auxilia na tradução. Ele pergunta sobre quais são as nossas perspectivas para 2023 com relação a mudança de regulação, acho que o Márcio comentou um pouco já na primeira resposta, mas eu acho que vale a pena aprofundar, porque ele comenta que alguns dos competidores têm dado a entender um mercado desacelerando mais para frente, né? Então, ele gostaria de ouvir do nosso lado a nossa perspectiva, como é que a gente está enxergando essa relação, mudança regulatória, ambiente competitivo, futuro do solar. E aí eu incluiria na pergunta por minha conta, que eu acho que é uma variável importante, a questão da taxa de juros, né? Que a gente viu durante o ano juros bastante elevados e as perspectivas para frente são de uma curva descendente de juros. Então, eu coloco a pergunta aí para a gente poder comentar. Vou começar falando, eu acho que sempre temos comentado isso, por mais conta que nós fizemos,
essa mudança regulatória, essa taxa, pouco influencia para o payback do consumidor. Para nós é muito mais importante a taxa de juros do que essa própria cobrança aí no fio das operadoras. Nós estamos bastante otimistas para o ano que vem, embora cuidadosos, né? Vamos entrar com preparados para continuar no mesmo ritmo de crescimento que vamos ter esse ano, mas podemos contar, né, com um crescimento um pouco menor, levando em conta, né, esse momento de consolidação, esse momento de adequação de juros. O que acontece, que dá esse efeito psicológico, que, ah, não, o pessoal está antecipando compra. Quem está antecipando são aqueles que já estão orçando e os revendas incentivam eles, ó, fechem logo para que você não precise pagar a taxa no início do ano que vem. Mas as pessoas que nem começaram a cotar, que são a maioria, né, elas nem sabem dessa taxa, nem sabem dessa existência. E no momento que ela for cotar, o payback dela vai ser razoável, o juro, com certeza, uma tendência de queda já a partir, né, do segundo trimestre do ano que vem. Então, estamos bastante preparados, né, já em termos de bem estruturado a empresa, em termos de competitividade, de custo, muito mais preparado o ano do 2023 que começamos em 2022. Então, estamos bastante confiantes no mercado. Márcio, quiser complementar mais um pouco? Eu acho que é essa linha mesmo, tá aí o juros, foi muito bom o Bruno ter colocado. Quanto mais a parcela aproxima do valor da conta de energia, mais vendas vem para o contexto. A gente viu a desaceleração aí um pouco por causa da taxa de juros ficar tão alta que o valor da parcela ficava mais caro que a conta. Porém, né, nós também temos muitos clientes dispostos a pagar à vista, como a gente tem uma grande parcela de venda nisso, porque vê que o solar realmente vale muito a pena. Quando você coloca o dinheiro no tempo, e para aqueles clientes que podem pagar num prazo menor, realmente é uma situação que vale muito a pena no contexto do caixa do cliente, em termos de retorno do investimento. Então, a gente está voltando a reafirmo que a gente continua para o mercado que nós estamos focando, que é pequenos negócios e residências, nós não estamos desacelerando por causa do marco regulatório. Eu ia complementar justamente isso. Eu acho que o principal ponto da questão, né, Márcio, é fazer a geração e ter o consumo de maneira simultânea à geração. Exato. Quem tem essa condição, pouco sofre com alteração regulatória, né? Então, a maioria dos nossos clientes, sendo clientes residenciais, pequenos e médios, estabelecimentos comerciais, tem a geração junto ao consumo. Sim. Então, portanto, o payback pouco vai ser afetado, mesmo que haja, de fato, a mudança regulatória agora em janeiro, né? Bom, veio uma última pergunta aqui. A gente ainda tem um tempinho, então vamos aproveitar. É do César também. Ele comenta sobre os nossos indicadores, que a gente chama de indicadores de inovação, né, do percentual de produtos desenvolvidos e lançados nos últimos 12 ou 24 meses. Então, de repente, se a gente puder comentar um pouco sobre como a gente vê essa questão da inovação, acho que vale a pena levar para esse lado, né? Essa é uma preocupação, é um dos indicadores que a gente acompanha. A velocidade é muito grande, né, de lançamento de tecnologia, de produtos novos, de produtos que acabam matando o anterior porque ele vem com um serviço melhor, uma competitividade melhor. Isso é uma constante. Só, digamos, lembrar também ao nosso investidores, né, que a Intelbras, nós temos em meio, né, quase terminando o nosso planejamento dos próximos 5 anos, com visão de 10, como o Bruno falou. E temos aí, pelo todos os nossos 54 categorias de produto, e fizemos um plano
cada categoria dessa é como se fosse uma empresa, né, com sua estrutura focada, e foi feito um planejamento dos próximos anos. E eu quero dizer para vocês que temos aí bastante otimismo, um crescimento para esses anos todos pela frente, e dizer que a Intelbras não é só uma empresa de solar, né? Nós, lá daqui a 5 anos, o percentual da energia solar deve representar igual ou um pouquinho mais do que ela representa hoje só na empresa. De modo que nós temos muitos projetos em andamento, muitos novos negócios em andamento, produtos novos e novos mercados que estão bastante otimistas de modo geral em todas essas categorias, né? E sei de vocês a preocupação, solar, mas nós estamos crescendo, vamos crescer em todos esses pontos aí para não depender de uma coisa só. Excelente. Do lado do chat aqui, eu vejo que já não temos novas perguntas, então eu passaria a palavra aqui para o seu Altair poder fazer o encerramento, e de repente, se pudesse, Altair, como sugestão, falar um pouco das perspectivas de curto prazo, né? Até o senhor começou agora a sessão de perguntas e respostas comentando que o mês de outubro foi bom, então, de repente, também dá um pouco da visão de como a gente vê esse quarto tri e as perspectivas para frente. Eu acho que encerramos um mês muito bem, né? Com a única unidade das 8 empresas, 6 unidades, mais 3 empresas, 9 no total, foi a Renovision, mas já foi aí de forma esclarecida, que já está se recuperando bem. Então, o mercado foi muito bem, terminamos o mês. Fica aquela dúvida, né, que está na cabeça de todo mundo, como é que fica o astral, né, do mercado, do empresário no investimento, no consumidor que tem como consumir, se ele fica assim, poxa, vou esperar um pouco para saber as primeiras medidas do novo governo, não vou esperar, e assim por diante. Mas pelo andar da carruagem, pelo nosso trabalho, pelo mercado que estão operando até hoje, está indo muito bem, né? Então, temos o plano de fechar um trimestre dentro dos nossos planos. E entrando no ano 2023 mais preparado, se vier alguma crise, como já falamos em várias outras oportunidades, a Intelbras se dá muito bem em crises, né? Porque nós temos, claro, nós temos alguns concorrentes estruturados. Mas nós temos muito concorrentes não estruturados, concorrentes que nós chamamos de marginais, importadores, aventureiros, que numa crise desaparecem, enfraquecem, dificuldade de capital, dificuldade disso e daquilo, né? Então, o mercado acaba sobrando para os mais preparados, né? Então, mesmo que o ano 2023 não seja, digamos, um mercado muito promissor, nós acreditamos que ainda vamos se sair muito bem e cumprir os nossos planos. Então, agradeço bastante a presença de vocês e esperamos aí no novo encontro, aí estamos discutindo, apresentando bons números também. Muito obrigado a todos. Bom, acabou de entrar uma última pergunta aqui, falando dos desafios. Eu acho que o senhor acabou de abordar a questão dos desafios, né, quando falou das perspectivas. Então, acho que, de certa forma, tá respondido. Eu agradeço a presença de todos aqui na conferência de resultados do terceiro tri da Intelbras. Me coloco à disposição, como sempre, né, para aprofundar algum tema que tenha ficado ainda não respondido, e através dos canais aí oficiais de contato. E a gente agradece a presença de todos e deseja a todos um excelente dia. Uma boa tarde a todos. Obrigado. Obrigado. Até logo. Boa tarde.